E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer uma receita com uma salvação, ou melhor, com duas das salvações da nossa cozinha, que é a carne moída e o ovo. Fala a verdade, a carne moída e o ovo já não salvaram a sua vida aí em algum momento? Aquele dia que você tá sem ideia, joga um ovo ou então uma carne moída na panela, um arrozinho, uma salada e tá feita a refeição. E imagina agora os dois juntos. E para começar, a gente vai colocar 6 ovos para cozinhar. E enquanto nossos ovos estão cozinhando, nós vamos separar 600 gramas de carne moída. E para temperar nossa carne moída, a gente vai utilizar meia cebola bem picadinha, uma colher de chá de alho em pó, uma colher de chá de orégano, meia colher de chá de cominho e uma colher de chá de sal. Depois disso, a gente coloca uma colher das de sopa de mostarda. Aqui eu estou utilizando a mostarda amarela, mas se você tiver a preta em casa, pode ser também. Vai da sua preferência. Aí, a gente utiliza essa mesma colher para mexer muito bem essa carne, para que nosso tempero fique bem espalhado e homogêneo. Aí a gente volta para o nosso ovo. Quando a água começar a ferver, eu vou contar aqui 6 minutinhos, tá? Porque eu quero a gema mais durinha. E um detalhe bem importante. Assim que a gente desligar o fogo, a gente já troca a água. Coloca uma água fria para interromper o cozimento dele. Aí, com os nossos ovos já mais frios, é só a gente descascar. Tem que descascar todos, né? E com todos eles descascados, a gente vai preparar uma mistura de farinha de trigo e fubá para empanar os nossos bolinhos. Aqui eu estou utilizando 2 colheres de farinha de trigo e 2 colheres de fubá. Mistura muito bem e reserva. Depois, com o auxílio de uma colher de sopa, a gente pega um bom tanto de carne moída e vai espalhar na nossa mão mesmo. Uma quantia em que dê para a gente envolver os nossos ovos cozidos. Quando tiver bem fechadinho, a gente vai empanar na nossa mistura de farinha de trigo com fubá. E já se inscreve no nosso canal aí para dar aquela força para a gente, hein? Precisamos crescer, meu filho! Quando já tiverem todos os nossos bolinhos empanados, é só levar para fritar em um óleo bem quente. Terminou de fritar, tá pronto o nosso bolinho. Olha o espetáculo disso, pessoal. Se você assistiu o vídeo até aqui, muito obrigado pela companhia. Não esquece de deixar o like, hein? Se não é inscrito, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, deixa aqui nos comentários se você fez essa receita ou não. Mais uma vez, obrigado pela companhia. Fica com Deus e até a próxima receita. Valeu!